perguntaram sobre sorro, qual é a ideia de sorro? Bem, eu sempre falo, a ideia de sorro, você pensa assim, vou dar um sorro, então um sorro. Essa é a ideia de sorro. Mas vamos tentar fazer isso de uma forma mais explicada, vamos dizer assim. Bem, para dar um sorro em alguém, primeira coisa, você tem que ter uma razão para dar um sorro em alguém, né? Primeiro, a pessoa tem que dar um motivo, certo? Não fique dando sorro à toa, certo? Não vale a pena. Ou, claro, para treinar. No caso aqui, é para treinar. Certo? Primeira coisa, você tem que estar relaxado. Não pensar em fazer força em relação ao parceiro. Então, relaxa os ombros. Tem gente que faz assim para relaxar, né? Ou chacode o corpo e tal. Simplesmente, não faça nada. As coisas relaxam assim. Por exemplo, você está dormindo, você vai fazer o quê? Nada, está relaxado, certo? Então, não faça nada para relaxar. É assim que se relaxa. Certo? Começa assim, relaxando, fazendo nada. Deixa a mão cair no apoio, tá? Ó. Encosta aqui, deixando esse de landing ou aterrissado. Não se preocupe em ficar com o quadril para trás, com o quadril para frente, não se preocupe com o quadril, só romper a ilha. Tá? E aí, como se fosse estender a mão para ele. Tá? Vai na direção dele. Repete isso. Tenta relaxar a cabeça. Mantendo a cabeça ereta. Tá? E aí, vê de que jeito? Pé para trás. Do lado. Pra cima, para baixo. Vai experimentando. Qual é o jeito melhor, tá? Depois, você pode vir comigo segurar com a mão só assim. Aí vai pôr a mão na frente, você vai tirar a mão dele e bater. Tira a mão dele e bater. Tira a mão dele e bater. Ou seja, um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Você vai tentando tirar a mão da frente, tentando ficar assim. Golpeado. Essa é a forma de treinar parado, né? Com alguém ajudando você. A ideia desse aparador é porque no sistema os socos são muito fortes, muito doloridos, então a gente usa o aparador para você treinar com bastante conforto. E o amigo não ficar dolorido, você poder libertar o seu golpe e não ter efeitos colaterais com o parceiro, tá? Quando eu estou treinando com ele sem proteção, aí eu tenho que tomar mais cuidado. Aí eu vou fazer quase igual, vou tirar a mão da frente dele, só que agora eu vou golpear ele, só deixando a mão cair nele, tá? Não vou mais bater, porque eu estou treinando agora com o ser humano. Conforme ele vai avançando no treinamento dele, aí sim eu posso ir batendo, mas no começo é sempre levinho. Ele põe a mão, pula, tira a mão dele, golpeio. Tira a mão dele, golpeio. Tira a mão dele, golpeio. Tira a mão, golpeio. Sempre no mesmo lugar. Sempre nessa parte que tem mais músculo, tá? Ou nos peitorais. Não na boca do estômago, não no pescoço, não no rosto. Vocês devem entender por quê, porque isso vai acabar lesionando o parceiro. Mas se você golpeia o peito dele, ele sente o efeito do soco, mas não fica machucado, tá certo? Treine com cuidado, carinho, amizade e obrigado por assistir nosso canal no YouTube. Se você gostou desse vídeo, dê seu joinha, mande suas perguntas pra gente. Temos prazer em responder todas as perguntas referentes ao sistema. Assine nosso canal. Obrigado por participar do Sistema Brasil.